Márcio Mota falando, e nessa quinta-feira, dia 26 de setembro, a prefeita enviou essa mensagem aqui para os vereadores pedindo um aumento de 30% no próprio salário. E os vereadores aprovaram. Para aumentar o salário do prefeito para quase 30 mil reais por mês, a decisão é rápida. Mas quando se trata de aumentar benefícios, como a própria moeda saquá, que realmente afetam a sua vida, esses benefícios, tudo fica na promessa eleitoral. Já reparou? Para o salário de prefeito, aumento de 30%. Vai para quase 30 mil reais por mês. Para o servidor público, só 4%. E para a população, promessas eleitorais. Gente, o funcionalismo público só ter 4% de aumento e a prefeita 30%. A moeda saquá só promessa em que o valor prometido nem foi registrado no plano de governo da candidata deles, como aquelas 500 casas populares que a prefeita na campanha prometeu construir e quando ganhou, mandou destruir. Quem está no poder não faz promessas, age. Um exemplo claro disso é o aumento de salário do prefeito para quase 30 mil reais por mês, que foi aprovado agora, rapidinho, antes da eleição. E por que não aumentaram antes o valor da moeda saquá? E por que só 4% para o funcionalismo público? Quem tem poder faz, não promete. Isso é o que dá, ter vereadores adestrados por eles, quer dizer, vereadores alinhados com eles. Márcio Mota, 15022. O seu vereador de verdade. Para prefeito, Paulo Melo 15.